Aê! Da Virgem Maria, os três reis aqui chegou reunido em companhia na tenda da bênção divina, a senhora e a família, meia lua no compasso, compasso da meia lua, você estava esperando, por nós da espera sua, veja como estava bonita essa nossa meia-lua, ó senhora dona da casa, filha da mãe verdadeira, Pai Bastão está pedindo para pegar nossa bandeira, a bandeira em suas mãos, veja como está bonita, toda enfeitada de flores, cobertas com linda fita, parece ver um jardim de rosas, na hora comenta agita. A bandeira dos três reis é bonita e milagrosa. Ela faz os seus milagres nas pessoas religiosas, pois seu amor é uma grandeza. Ela transforma a tristeza em um grande mar de rosa. Você é a dona da casa, filha de um pai verdadeiro, na porta de sua morada, embaixador canta primeiro.